O assunto agora é esporte. Na noite desta sexta-feira aconteceu a cerimônia de abertura dos Jogos Guarapariense Estudantis. Eu fui lá conferir. Vários projetos de esporte do município participaram da cerimônia de abertura dos Jogues. Essa etapa inclui todos os estudantes da rede pública e particular. A competição garante vaga no campeonato estadual dos Jogos Escolares. Daqui sairá o campeão de cada modalidade, de basquete, vôlei, handball, futsal e todas as modalidades individuais, desde natação, xadrez, tênis de mesa, atletismo e várias modalidades para a competição de 2024 que acontece no governo do estado em Vitória, através da CESPORT, que é o GES. O presidente da Câmara, Wendel Lima, participou da abertura dos Jogues. Ele ressaltou a importância do esporte na formação dos estudantes. O esporte na vida das nossas crianças, dos nossos adolescentes, é uma essência de trabalhar a questão da vulnerabilidade social. E além disso, né, no espírito educacional, é poder trabalhar essas crianças no contraturno também. O esporte é uma das ferramentas fundamentais para a gente poder incentivar os nossos alunos a irem bem na prática esportiva. Isso reflete muito positivamente em sala de aula. Os alunos que praticam atividade física, que têm esse estímulo, eles também vão muito bem nas atividades, têm posicionamento, têm a frequência escolar. A Isabela participou da edição dos Jogues do ano passado, de esportes individuais. Ela se destacou e com isso competiu estadual e se classificou até para o Nacional de Natação. Durante a abertura dos Jogues, ela ajudou a carregar a pira com outros atletas campeões do município, servindo de exemplo para as crianças que estão iniciando no esporte. É muito bacana, né? Eu sou nova, né, para minha idade, eu tenho 12. Eu sou infantil 1, eu seria a mais nova competindo de lá. E foi uma experiência bacana, foi muito legal. Os jogos começam na próxima segunda-feira, a partir de 1 da tarde, no ginásio do Polivalente, no Itapebuçu. Maísa joga handball e já está ansiosa para o início da competição. Estou muito ansiosa. Aliás, os jogos começam segunda-feira e partir para cima e vencer, né?